meu povo galerístico. É, eu tô gravando sem o microfone de novo, porque eu não sei o que que tá acontecendo. Outro dia eu deixei minha câmera carregando. Agora eu falei, vou fazer um vídeo, né, com validade, com o pesar do canal, mas não deu certo não. Eu fui tentar ligar a câmera não ligou. Aí, sei lá, às vezes eu achei que tava carregando e não tava, e depois já era. Ninguém me ame. No verde nós vai, no verde nós vai, no verde nós... Oh, e o tiozinho tá ali pedindo uns trocados, um sinal. Ontem eu levei... Eu deixei minha moto lá na... Na Box 3 com os caras que são fera no concerto de motocicleta aqui na cidade. E... ficou show de bola. É... Vocês viram no começo do vídeo aí, né? Mostrei pra vocês os caras. Não sei se eu falei o preço. Eu perguntei pra ele o que eu passava nos lugares que tinha. Vocês lembram nos vídeos aí? Passava no lugar que tinha uns barões. Por aqui de nada, eu já ficava tá, tá, batendo. Eu falei, mas que diabo é isso? O que é que tá acontecendo? Aí eu levei lá, falei pra ele. Aí ele mostrou pra mim um dos amortecedores traseiros da minha moto. Estava baleadíssimo. Já tinha ido pro Belenel já. Aí falou, eu tenho que trocar. Eu falei, então tem que trocar, né, filho? Aí eu falei, mas é caro, estranho? Ele falou, é meio coisado, viu? Eu falei, mas como que é o negócio? Ele falou, eu vou ligar lá e falo pra você. Eu falei, não, filho, fica sossegado. Manda no zap pra mim depois, eu fumo, que nós vemos como é que faz. Nós fumamos esse cigarro aí, se nós joga ele fora pra fumar depois. Nós guarda ele pra fumar depois. Aí falou, tinha um bom e tinha um mais ou menos. E não é bom, mas é mais ou menos. É o tal do paralelo que eu falo pra vocês. Aí ele mandou um zap. Ele falou que o mais ou menos, que não é tão bom, é 160. E o bom, 180 colocado. E você acha que por 20 conto eu ia colocar uma carniça na moto? Não vou, não vou, não vou. Coloca um negócio bom, né? Aí é melhor. Aí coloquei um cofap, né? O negócio é cofap. Vou pôr a foto dele aí pra vocês verem. São dois cofados. Esse da frente tá bom também. Faz tempo que eu troquei, mas dá nada não. Eu senti diferença. É, você vai carregar, você vai andar com a moto assim, você põe a mão. Eu não carreguei minha mulher ainda, não estreou ainda. Ela não colocou o peso dela nos bichos ainda, mas uma hora nós vamos testar isso. Com ela sentada na garupa. Mas por enquanto nós tá esperando ficar verde. E no verde nós vai? No verde nós foi, grande. Ó, quero agradecer vocês tudo aí que tá vendo os vídeos do Core. Só que eu acho que vocês estão esquecendo de deixar o like, hein? É. E não tá deixando like nos vídeos aí. Tem uns vídeos aí com umas 10, 11 visualizações, 5 likes aí. Deixa o like pra nós aí. É, deixa um like no vídeo. Vocês sabem que o like ajuda, né? Inscrever mesmo, eu não vou pedir pra vocês inscreverem, porque eu sei que vocês não inscrevem. Mas se vocês quiserem deixar um like aí que não custa nada, é só apertar com o botão na mãozinha que tá pra arriba, aí fica tudo certo. Agora se vocês quiserem apertar na mãozinha que tá pra baixo também, não tem problema, né? Fica sossegado aí, tá certo? Mandar um alô pro pessoal aí que tá vendo os vídeos do Gore, né? E nós manda alô pra aqueles que parecem direto, né? E eu ainda não decorei o nome do nosso amigo lá, pediu da USP. Eu ia fazer hoje, agora, quando eu tô fazendo esse vídeo, eu ia passar lá perto da USP e ia dar um giro lá. Aqui é um quarteirãozão grandão, né? Tem telão lá, tem um centrinho. Eu sempre desço a rua do lado da... Quem tá olhando pela entrada da USP, eu sempre desço a rua do lado direito. Aí eu viro, passo na frente, depois vou lá pro lado do McDonald's pra ir pra rádio. Vou fazer um vídeo em toda... Vou começar ali na rua que eu desço. Descer, passar na frente, subir do outro lado, deixar quadrado. Vai ser um vídeo meio curtinho, mas, né? Não sei, talvez eu faça um vídeo saindo de onde eu estiver, passo lá e depois vou embora. Mas tá certo. Agradecer vocês tudo aí, o Veronese, o Motocar, o Nirso, o Ronaldo, Ronaldo, o Dragon Crash. Ei, Dragon Crash, velho. O Diogo Pantera Negra. É, o Diogo Pantera Negra, lá em Itabuna. Alto rolê lá em aquele olho, eu vi um vídeo dele esse dia aí, ele passou nos par de bairro. É, filho.
coisa coisada. Ô Diogo, aí também é assim, você sai de uma vila, entra na outra, você nem. Quem não conhece nem sabe que já saiu da vila e entrou na outra. Aqui não, aqui é fácil, que nem agora que eu vou descer. Aqui nós estamos no. Aqui é Jardim América. Sei lá, tem uns nomes estranhos aqui também. Às vezes aqui é outro bairro e nós chamamos de Jardim América. Ah, acho que não é Jardim América não, hein? Talvez tenha algum poste com nome de rua, não poste com nome de ali, não vou enxergar nem a pau. Olha lá, Jardim Aeroporto. Quem fala que o aeroporto lá em cima, na Casa do Chapéu, vem falar que aqui é Jardim Aeroporto. Tá bom, vai, né? Fala que aqui é Jardim América. Ah, tem outra placa aqui, quer ver? Aqui já é outra vila, quer ver? Vai falar que é Jardim Aeroporto também. Olha aí, Jardim Aeroporto também. Mas, gente do céu, nós sempre falou aqui Jardim América. Tá bom, vai, Jardim Aeroporto. Aí, naquelas casas que tem do lado de lá, se eu fosse aqui pra direita, chega na hashtag linha do trem lá e eu subo, lá é Jardim América, tá? E você passa aqui da linha do trem, é Parque das Nações, beleza? Aí tem alguns condomínios. Condomínio não tem jeito, né? Você tá do muro pra dentro, você tá dentro do negócio. Você tá do muro pra fora, você tá fora do negócio. Então aqui tem mais ou menos uma divisão legal de... Em alguns lugares dá pra você saber que você saiu de um e entrou na outra. É. Mas tem um lugar que não dá, não. Que nem ali na frente, na nossa esquerda, ali, ó. Ali é Jardim América já. Eu nem sei até onde vai Jardim Aeroporto. Eu nem sabia o que que chamava Jardim Aeroporto. Nós sempre falamos Jardim América. Mas beleza, é isso. Só falar pra vocês aí que a Ana Molisa tá com os dois pés de trás novo. O pé que não é o pneu, né? O pé que é o... É o pé que fala? Como que fala agora? Como que eu posso falar? O que que é os amortecedores da moto? O que que ele serve? Pra quê, hein? A perna? A perna, né? O pé é o pneu e a perna é a... É o amortecedor, tá certo? Então beleza, obrigado pra quem ficou comigo até aqui nesse... Nessa gravação, eu tô gravando com o iPhone, hein? Vamos passar na areia. O iPhone sem microfone externo, certo? Obrigado, deixa o like e até o próximo vídeo do canal da Borne.